Uma coisa agora para vocês, que é de propósito, é para tocar naqueles que são cristãos. A minha pergunta é o seguinte: você está satisfeito com a sua igreja? Você está muito feliz? Você vai à igreja com prazer? Aí eu lhe pergunto, será que não está havendo um problema aí? Eu vou mostrar para vocês. Olhe bem, se a sua igreja, durante todo o período anual, durante todos os 365 dias do ano, nas vezes que você vai lá, você sempre sai satisfeito, feliz, é um ambiente agradável, é uma coisa, vamos dizer assim, palpitante, e nunca você se sente incomodado, nunca, você não está incomodado nunca. Então, tem alguma coisa errada com essa igreja. E isso aí também serve para a nossa vida em geral, não é somente na igreja. É se você, de um modo geral, você tem vivido a sua vida, e tudo está sendo muito agradável, tudo está... fluindo correntemente, nada lhe desagrada, não é? Então também tem alguma coisa errada. Vocês sabem por quê? Porque a palavra de Deus diz claramente que o cristão, o filho de Cristo, o filho de Deus, é aquele que vive levando carão. Vive levando carão. E mais, é os que gostam do carão. É os que gostam de ouvir o carão. E mais ainda diz a Escritura, que se você está sem ouvir carão, se você está sem ouvir carão, você não é filho de Deus, é filho do diabo. Porque só os filhos do diabo não têm correção. Não tem correção. Vocês já imaginaram isso? Então agora pense na sua igreja. Você tem ido à igreja frequentemente ou aos domingos, mas não tem saído chateado, não tem saído incomodado, porque na igreja você não recebe carão. Não recebe carão. Então, isso aí é o grande problema. A igreja está trabalhando para o demônio. O demônio é que não dá carão. O demônio não dá carão. E Deus, então, é que dá carão, que é chamado de correção. E eu vou ler para vocês agora, deixar para vocês aí o áudio de como a Escritura Sagrada explica essa questão da importância do cristão ouvir carão diário, diuturno e gostar do carão. Ok? Vou passar aí para vocês os áudios, junto com a letra da Bíblia, com o texto bíblico, e fiquem com Deus. Quem ama a verdade, ama ser corrigido. Ora, o livro de Hebreus, no capítulo 12, versículos de 4 a 13, chama a atenção para nós de como nós devemos entrar de corpo e alma na luta contra o pecado, para que a gente vá até o fim nesta luta, para que nós alcancemos a santificação, porque é a santificação que o Senhor deseja de nós. E lembre-se, quando ele fala exortação, é uma espécie de carão que Deus nos dá. Isso é que é a correção do Senhor. Então o Hebreus diz assim: ora, na vossa luta contra o pecado, ainda não tendes resistido até ao sangue, e estáis esquecidos da exortação que, como a filhos, discorre convosco. Filho meu, não menosprezes a correção que vem do Senhor, nem desmais quando por ele és reprovado, porque o Senhor corrige a quem ama e açoita a todo filho a quem recebe. É para a disciplina que fostes salvos e perseverais. Deus vos trata como filhos, pois que filho há que o pai não corrige? Mas se estáis sem correção, de que todos têm participado, logo sois bastardos e não filhos. Sem correção, não sois filhos de Deus, mas do diabo. Além disso, tínhamos os nossos pais, segundo a carne, que nos corrigiam, e os respeitávamos. Não havemos de estar em muito maior submissão ao Pai espiritual, e então viveremos?
pois eles nos corrigiam por pouco tempo, segundo melhor lhes parecia. Deus, porém, nos disciplina para a vida eterna, com todo proveito, a fim de sermos participantes da sua santidade. Toda disciplina, com efeito, no momento, na hora que acontece, não parece ser motivo de alegria, mas de tristeza. Mas depois, entretanto, produz fruto pacífico aos que têm sido por ela exercitados, fruto de justiça. Por isso, restabelecei as mãos decaídas e os joelhos trôpegos, e fazei caminhos retos para os vossos pés, para que não se extravie o que é manco, antes seja curado.